Bem, galerinha, Roosevelt Potter aqui no jogo Monster Hunter de novo, trazendo para vocês mais uma de minhas builds aqui que eu utilizo, né? De Glaive Inseto. Essa build aqui eu utilizo para farmar no Valhazak. Então eu vou estar passando para vocês, mostrando a vocês a build aí que eu utilizo contra o Valhazak. Bem interessante, eu gosto bastante dessa build. Dá um resultado muito bom no Valhazak, galera. Mas antes de estar falando da build, né, de estar encarando o Valhazak, lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amiguinhos para virem conhecer meu canal, se inscreverem, eu agradeço demais, galerinha. Belezinha? Vambora. Vamos lá para a build. Vamos ver como é que ela tá. Bom, o Glaive Inseto é o Kijar do Rei, com dano de fogo. Não tá no máximo o dano de fogo, galera. Né? O dano de fogo não tá no máximo. Essa aqui é uma build diferenciada, é uma build de sobrevivência, galerinha, no Valhazak. Né? O Valhazak, ele tá constantemente ali, né, com aquele aquela fumaça tóxica lá, diminuindo o seu life. Então, interessante fazer essa build de sobrevivência. Amuleto de Miasminha 3, tem que estar no máximo, galerinha, porque isso aqui vai ser útil, muito útil. Isso aqui tem uma resistência que evita o acúmulo de flúvio. Tem que ter isso, porque senão vai ser chato. Outra coisa interessante também, eu estou utilizando aqui sets aqui, beta e gama aqui de parte de monstros, né? O elmo do Bazel beta, porque tem tampões, galera. Outra coisa interessante é tampões. Bem bacana utilizar tampões ou no máximo ou no nível 4 aqui, porque o Valhazak, ele é muito chato, ele fica berrando direto e tem vezes que ele dá aquele berro, você vai ficar paralisado, ele vai te dar um contra-ataque e vai te dar um hit kill ou te deixar ali quase lascado. Então é interessante. É a armadura aqui de Kaiser Gama, estou utilizando três peças do Teostra, né? Para habilitar aqui a técnica de Teostra para evitar o fio durante acertos críticos. Então estou aqui com a armadura Gama. Tem poder latente também, né? Nível 2. É, avambraço do Kaiser Gama, olho crítico. Cinturão do Bazel Beta, também tem tampões aqui, nível 2. E perneira do Teostra Gama, que também tem olho crítico, galera. Então temos três partes aqui do Teostra e duas partes aqui do Bazel. Esse é o set que eu utilizo. Bom, dá um bom resultado. Gosto muito desse set aqui para encarar o Valhazak, galerinha. Vamos para os adornos. Bem, aqui no Elmo eu estou utilizando uma joia de voo para aumentar o poder de ataque em saltos, né? Que eu gosto demais. Uma joia de vitalidade, na armadura de Kaiser Gama, crítico 2, no avambraço, crítico 2, e no cinturão do Bazel Beta, vitalidade 1. E nas perneiras, crítico 2 e vitalidade 1, galerinha. São as joias que eu estou utilizando, joias fáceis de pegar, não são difíceis, né? O set vocês podem estar fazendo também com o set beta aí do Kaiser, galerinha. Né, set beta do Kaiser, que pode ser interessante também, né, para ter aí três partes do Teostra, né, que pode também utilizar. Bacana, só não vai ter algumas coisas, exploração de fraqueza tal, né, mas vai ajudar também. E as habilidades são aquela ali, olho crítico 5, tampões ficou nível 4. Nível 4 já está de bom tamanho, né, para fugir daqueles berros do Valhazak. Reforço de vida também acho interessante, galera. Como é uma build de sobrevivência, então minha vida ficou no máximo. Reforço crítico está no máximo e resistência flúvio também ficou muito bom. Tá aí a build que eu montei, né, para encarar o Valhazak. Eu utilizo ela aí quando eu quero farmar nele. E dá um bom resultado, galerinha. Beleza? Então vamos lá. Vamos partir para o Valhazak para vocês verem. E é isso aí. Vem comigo e vambora. Estamos aqui, né, no Valhazak. Vambora, vamos lá, tá encarando o bichão para vocês verem o resultado da build. Deixa eu pegar um insetozinho aqui. Pronto. Boa. Seguindo o rastro do bicho.
tentar pegar esses bichos aqui. Eu queria pegar eles, mas tá difícil. Eles são chatos. Já fui. Deixa pra lá. Vamos esperar o Vorazak. Deixa eu dar aquela afiada aqui. Não vem me atrapalhar não, mano. Sai fora. Isso, fica então aí. Pronto, mais um. Bom, o Vorazak tá ali embaixo. Eu queria pegar esse bicho voador aqui. Pera aí, bicho, vem cá. Ô, chato. Deixa eu esperar o Vorazak vir mais pra cá. Que aí a gente pega ele aqui. Acho que ele já me viu. Não, não me viu não. Tá, esse voador tá enchendo meu saco, mas tudo bem. Então vamos lá, começar com o amarelinho. Ó, berrou. Deu aquela imunidadezinha ao berro dele. Agora eu vou partir pra cima. Opa. Tentar acertar isso na cabeça dele. Pera aí. Esperar ele vir pra cá. Cadê esse talactite? Tentar derrubar na cabeça dele pra ver se... Essa aqui, ó. Isso. Boa, galerinha. Boa. Mesmo com dano de fogo no... não tá no máximo, né? Tá dando um dano muito bom. Como vocês podem estar vendo aí. Dano muito bom. Bom, acabaram meus buffs. Preciso pegar mais. Caiu. Caiu aqui, vão tá. O ataque tá bom, hein, galera. Pode estar vendo que o ataque do elemento fogo não está no máximo. Mesmo assim, está dando um bom ataque. Cadê o outro que cai na cabeça dele? Não tem, né? Bom, não sei onde está, então vou partir para cima. Bom, peguei ele. Ok. Vira. Ó, berrou. A gente não fica paralisado, galera. Então, interessante. Tem que ter aqui o tampões. Ou nível 4. Ou deixar ele nível 5. Senão... A vida também é boa, também deixar no, né, ali no máximo, ó. Que a gente recupera a vida de boa. Dá aquela afiada aqui na arma. Vamos ver o que ele vai fazer. Beleza, foi pra lá, aproveito pra afiar a arma. Vambora.
Tem rastro dele por aqui. Deixa eu pegar esses rastros, né? Pra gente ter aqui o Von Hazar aqui aguerrido lá na investigação. Não, marcou outro bicho lá embaixo que não tinha nada a ver. Pronto. Saiu um pouco daqui. Ele tá justamente próximo ali. Opa. Deixa eu estourar aqui uma plantinha. Defesazinha tá boa, tá resistindo às pancadas de boa. Oxa vida. Vem ele pulando e me atrapalha na hora que eu vou tomar um negócio. Vem pra cá, bicho. Tá, deixa ele correr. Deixa ele ficar correndo pra lá e pra cá. Acho que quando ele parar, a gente ataca. E acabar os buffs. Pronto. Puxa. Caiu. Infelizmente meus buffs acabaram, então tenho que parar de atacar, pegar os buffs tudo de novo. Pronto. Desempenho tá bom, hein, galera? Tá muito bom. Build aí de sobrevivência. Só que aquilo, eu vou arrasar que vocês vão gastar demais. Demais mesmo. Poção e mega poção. Ele sempre vai estar baixando seu life, galera. Tem que ficar de olho nisso. Ainda mais o AT. Né? O AT é bem chato. Seu life vai igual a água. Então, você tem que ficar de olho nisso. Não deixar o seu life baixar mais da metade, porque é chato. Cortei o rabinho dele. Perdeu o rabinho. Era pra atingir o monstro, mas tudo bem.
Pronto. Cortamos o rabinho. Montei de novo no bicho. Já tá na caveirinha, né, galera? Paralisou aqui. Nosso amigo aqui. Pronto. Voltou? Então vem. Chamamos a atenção dele, galera. Agora tem que esperar aqui pra ver o que ele vai fazer pra afiar a arma. Vamos cair dentro. Morreu, galera. Olha que beleza. Foi de boa, né? Morreu aí de boa. Bela build aí. É uma das minhas melhores builds, galera, que eu fiz aqui. Contra um dragão aí, né? Ah, contra um dragãozão. Show de bola. Cadê o rabinho dele, que eu não lembro de estar? Ah, tá aqui, ó. Dá um resultado muito bom. Showzinho. O nosso Giros aí, amigo, paralisou ele. Eita, então tá aí, galerinha. Topzera. Build que eu utilizo aí pra dar aquela farmadinha aqui no Valhazak. Ela é essa aí. Então é isso. Valeu, galerinha. Até a próxima build. E fui! Valeu, galerinha! Fui!